Eu vi o senhor falando sobre laser de baixa intensidade, não acredito que ele vai ter um efeito aí em melhora no tratamento de gordura corporal. Olá, seja muito bem-vindo ao Pergunte de hoje. Vamos aqui com a pergunta da Camila. A Camila me pergunta, professor, eu vi o senhor falando sobre laser de baixa intensidade, não acredito que ele realmente pode atuar sobre tecido adiposo, que ele vai ter um efeito aí em melhora no tratamento de gordura corporal. Pois bem, vou te responder. Pode acreditar, existem evidências científicas que mostram que o laser pode sim ser utilizado não só para tratamento de gordura corporal, mas também para celulite. Inclusive eu trago isso referenciado no livro de raciocínio e eu quero que tu me acompanhe, que eu trago a hipótese da rota. Vamos lá, aparelho de laser, eu falo, por volta dos 600 nanômetros até os 900, teriam a capacidade de estimular a lipólise via incremento de AMP cíclico. Os estudos sugerem que a luz absorvida pelo citocromo C oxidase, né, que é o cromóforo mitocondrial, desencadeia um aumento da produção de ATP, espécies reativas de oxigênio e também óxido nítrico, que por sua vez modulam vários fatores de transcrição envolvidos em processos biológicos, como por exemplo lipólise. Então, o que eu quero te falar é que o laser de baixa intensidade tem o respaldo científico para ser utilizado no tratamento de gordura corporal e também celulite, desde que se respeite a ideia de comprimento de onda e também quantidade de energia, né, os joules por centímetro quadrado que vai se entregar no tecido alvo. Então preste atenção a isso, aos comprimentos de onda e também as doses. Se tem o aparelho de laser e ainda não utiliza para celulite e para gordura corporal, bom, tá perdendo tempo, tá, Camila? Porque tem evidência científica, sim, que respalde a utilização destes aparelhos para melhora aí do contorno corporal, ok? Muito obrigado pelo teu questionamento. Se tiver alguma dúvida, coloca aqui embaixo. Um super abraço e até a próxima. Valeu!